Fala galera, tudo beleza? Eu sou o Miguel, pessoal, sejam bem-vindos a mais vídeo aqui no canal. E hoje eu estou aqui de volta com mais um episódio aqui da nossa série Minecraft Tutorial. E hoje eu vou ensinar para vocês a como fazer essa simples casa de 5 minutos. Então, sem enrolação, bora pro vídeo e puxa a vinheta! Vai! Bom galera, é o seguinte, essa casa ela é muito simples de ser feita, certo? O único material que eu esqueci foi isso aqui. Então, ó, vocês vão precisar de bloco de vidro preto, painel de vidro preto, porta de pinheiro, bone meal, bloco de grama, bloco de quartzo liso, que é aquele sem as bordinhas, né? Madeira de pinheiro, madeira de carvalho, lampião, escada de pinheiro, muda de bétula, pá. Armor stand, crafting table, baú, fornalha, cama e o kit completo de diamante. Só que aqui é porque eu já vou fazer a decoração interna também, tá, galera? Então, vamos lá, é uma casinha muito simples de ser feita, tá bom? Comece aqui pegando esses itens aqui, ó. Tan, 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 tan e tan. Vocês vão subir 3, 2, 3, 4. Desse jeito. Aqui vai ter um, aqui vai ter dois, aqui três, e aqui desse jeito aqui, certinho? Para fazer aquela janela bem bonitinha dali da frente. Depois, você vai fazer isso aqui, vai pôr uma madeira para trás, vai saltar um bloco, e vai pôr outra madeira e subir até lá em cima, certo? Daqui você conta mais dois. Aqui você pode pôr um bloco assim e fazer isso daqui, tá bom? Lembra também de colocar aqui, ó. Opa, fez errado. Parabéns, beleza. Vai ficar desse jeito aqui. Você passa o vidro. Se você quiser, você pode pôr aqui também, né? Que é o caso que eu acho que eu fiz ali. É. Só que eu acho que assim fica mais moderno, quer ver? Deixa eu ver como é que fica na casa rapidão. Ah, não, vai dar certo, não vai dar certo. Porque aqui tem o bloco, é verdade, é verdade. Galera, é assim mesmo, tá? É desse jeito aqui, tá bom? Porque aqui vai ter outro bloco depois que eu esqueci. Pra lateral direita, você vai saltar um. Opa, você vai saltar um. Vai vir tudo aqui, ó. E vai puxar desse jeito daqui, tá, galera? Lembre-se de puxar sempre só um. Aqui, aqui. E dois de altura, desse jeito aqui, certinho? E vocês também vão precisar agora do bloco de vidro. Você pega aqui, vem aqui, ó, o bloco faz isso aqui. É um para baixo. É um para baixo desse bloco aqui, tá? É um bloco abaixo. Agora, vem a parte mais fácil de todas, que é fazer isso aqui, tá bom? Então vamos lá. Você vai contar um bloco para dentro, vai puxar quatro desse jeito, vai fazer isso aqui, vai pular três, um, dois, três, vai vir aqui e vai puxar o teto. E agora você, se você quiser, porque na verdade aqui vai ser necessário. Vai puxar desse jeito por dentro. Desse jeito aqui, tá? Você vai pôr o painel de vidro para fazer a janela, porque essa é a janela principal da casa. Porque assim, tem aquela ali, mas a principal é essa, né? Porque ela é uma casinha bem simples. Então, é só uma janela. Opa! Aí, boa! Aqui, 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 aqui. Aqui ficou faltando um. Beleza, galera, a casa em si já tá pronta, certo? Aí agora, se você quiser detalhes externos, você pega o bone meal, dá uma boa passada aqui, ó. Vem pra cá também, dá mais uma volta. Beleza. Um detalhe a gosto que eu vou fazer aqui agora é assim: o bone meal também é a gosto, né, galera? É fazer um caminho, um caminhozinho,
tá? Aleatório, só com a pá aqui, ó. Pode ser qualquer pá também, pá de madeira, pá de diamante, pá de pedra, pá de tudo. E vou pôr uma mudazinha de pinheiro, desse jeito. Por dentro, galera, a história já muda um pouquinho. Opa! Todos esses materiais que tá na minha mão aqui pode jogar fora. Bloco de grama pá também. Eu vou pegar todos esses itens aqui que vão caber certinho na minha hotbar. E vou pegar uma tocha. Vocês vão entender o porquê da tocha agora. Porque aí vocês me perguntam: ah, mas já tem um lampião, não preciso de tocha. Vocês vão entender porque vai ser um detalhe bem massa que eu vou fazer aqui. Ó, passo o chão de carvalho. Faz aqui, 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 beleza. Aqui dá certinho pra pôr no meio, porque fica um 3x3. Aqui você põe uma tocha desse jeito e põe o armor stand. E aí, por fim, você vem, coloca isso aqui. Deixa eu só colocar isso aqui, galera. Na minha hotbar. Pronto. Oh, não, não era pra quebrar. Opa. Nossa, opa, foi mal. Aqui, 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 aqui. Certo. E aí, para não ocupar muito espaço, você clica no Shift e faz isso aqui. Tá bom? Bota a cama aqui de cá. Aqui, aqui. Quebra esses dois. Põe a escada. Ou, escada. Põe a fornalha e a crafting table. Então, galera, essa é a casa. Tá bom? Bem simples de ser feita. Bem rapidinho, ó. 6 minutos e 7 minutos, mais ou menos, né? Só que, porque eu falo enrolando às vezes. Então, no geral, 5 minutos a casa. Então, gente, essa é a casa muito bonitinha. Eu espero que vocês tenham muito gostado. Se vocês gostaram, deixe o seu like, se inscreve aí no canal e ative o sininho para receber todas as notificações. Dessa vez eu queria fazer um vídeo mais levezinho, porque dá menos trabalho e também acaba que é muito legal de fazer. É, eu me divirto muito gravando para vocês. Então é isso aí, muito obrigada a todos que assistiram. Falou e fui. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Valeu!